Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Vida no Campo. E ao pessoal que perguntou qual era a relação da localização do bebedouro com a erosão, o exemplo está nítido. Isso porque nesse local onde estamos, nesse piquete, tem uma represa que fica localizado na parte baixa ali. Então, anteriormente, alguns anos atrás, a única fonte de água que existia era essa represa. Então, possivelmente, né, o gado começou a descer, né, a invernada, né, o piquete, e com isso a água começava a acompanhar, né, essa trajetória. Então, com o passar dos anos, de tanto a água escorrer, acabou formando as erosões. Então, por isso eu sempre digo a importância de você se localizar quando for colocar o bebedouro, né? Procure pontos estratégicos onde não passe água, onde não seja muito declive e principalmente onde não force o gado a andar em trilhas assim, subindo ou descendo, para que isso não possa te trazer problemas futuros, principalmente com a erosão. Porque querendo ou não, a erosão te faz você perder nutrientes, perder solos, perder espaço e ainda possível fazer uma degradação, né, no seu solo muito grande. E isso também pode dificultar seu manejo e até mesmo acabar com a sua cerca, né? Isso porque quando a erosão passa a próxima cerca, é muito comum o gado querer andar beiradeando, né? E isso pode acarretar problemas graves, né? Então, a importância de ter um bom planejamento, né? É bem nítido. Eu vou dar uma volta aqui para vocês terem uma noção do que eu estou mostrando para vocês, beleza? Vejam só isso. Olha só. E aí me perguntam, Gabriel, por que você não faz o conserto dessa área? Por agora não compensa, porque é um piquete que está isolado, né? É um piquete isolado, então vocês podem ver que não está nem formado, não tem nada, é um piquete isolado, né? Era um corredor e acabou ficando de lado. Mas futuramente a gente vai fazer então o acerto, mas que sirva de exemplo para vocês, o erro nosso acaba, que sirva de exemplo para vocês, né? Tome cuidado, né? Tome cuidado nos mínimos detalhes. Não é simplesmente pegar um bebedouro e colocar no pasto. Não é simplesmente puxar uma água, né? A localização, o planejamento é muito importante para a pecuária. Beleza? Fique com Deus e até o próximo vídeo.